bem com vocês? Eu sou a Júlia, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. E o vídeo de hoje é um vídeo de vlog e um vlog com compra da semana, compra completa, tá, gente? Tô vindo agora no mercado atacadista, acabei de chegar aqui e vou fazer a compra, vou mostrar todos os preços pra vocês, vou mostrando tudo que eu vou pegando. E, gente, eu gosto de fazer compra da semana e não compra do mês. Dessa forma, eu acho que fica mais fácil, eu acabo indo menos no mercado do que se eu fizesse a compra do mês, porque aí eu tenho que um dia fazer toda aquela compra e acaba que toda semana tem que acabar voltando, porque sempre acaba uma coisinha ou outra, ou às vezes tem que comprar algum legume, alguma verdura, que não dá pra comprar só uma vez no mês, né? Então, dessa forma eu gosto mais, eu acho mais prático e eu acho mais fácil também pela comodidade de que assim, no fim de semana, dependendo do horário que eu venho no mercado, eu não pego fila, é tudo mais rápido, então eu faço a compra bem rapidinho. Então, eu acabei de chegar aqui no mercado atacadista, já fui na feira hoje cedo, tô com as compras aqui no carro e assim que eu chegar em casa eu vou mostrar tudo que eu comprei na feira também e quanto que eu gastei lá. E além das compras, hoje também é véspera de Dia dos Pais, então hoje eu vou fazer sobremesa para levar amanhã no Dia dos Pais com a minha família e também vou fazer um brownie para levar pro tio do Bruno, que é como se fosse também um pai pro Bruno, então eu vou fazer uma sobremesa para ele também. Então eu vou mostrar para vocês também essas receitas que eu vou fazer. A sobremesa que eu vou levar lá na minha família é uma sobremesa diferente que meu pai viu na internet e quis que eu fizesse pra ele de presente. Então vai ser isso, gente. E aí ao longo do dia também eu vou mostrando outras coisas que eu vou fazendo, arrumação da minha casa. Enfim, vou levar vocês nesse dia comigo. E também hoje à noite tem aniversário da minha melhor amiga, gente, minha amiga de infância, que assim, viveu a vida praticamente toda comigo. E segunda vai ser aniversário dela, mas hoje a gente vai fazer uma festa lá junto com a minha família, a gente vai fazer um churrasquinho à noite. Então, gente, vou levar vocês assim pra esse diazão infinito hoje. E é isso, vamos lá! Ó, eu vou começar aqui nos produtos de limpeza. E eu gosto de levar ou Cif ou Sapólio pra poder limpar tanto os rejuntezinhos do banheiro quanto a air fryer, as coisas ali da pia, às vezes eu lavo. E ó, o Sapólio tá R$13,80 e o Cif tá R$15,80. Então, hoje eu vou pegar o Sapólio, vou pegar esse daqui com cloro, eu já pego o grande mesmo. E, gente, a compra da semana é assim, eu vou vendo o que, que vai acabando naquela semana e aí eu vou repondo. Então, não fico fazendo estoque de muita coisa, eu vou comprando o que precisa pra semana mesmo. Essa semana acabou o papel higiênico, então já vim aqui pra pegar mais. Mas, como papel higiênico, né, compensa a gente comprar maior e tudo mais, então eu geralmente pego esse daqui de 12 rolos, eu gosto desse da Personal VIP Folha Dupla, e ele tá R$17,90. Tem esse aqui, ó, da Mille, R$16,90, tem aquela outra marca, tem também da Dueto, R$14,90, e da Neve, R$22,90. Geralmente, gente, eu pego ou esse Personal VIP, ou da Mille, ou da Neve. São as marcas, assim, que eu gosto, mas essa Personal VIP é a minha preferida, de verdade, assim, de custo-benefício, então sempre que tem ela, eu pego ela. Gente do céu, vim agora pegar azeite, e, gente, eu tô chocada, porque da última vez que comprei azeite, eu já tinha pago caro, mas agora parece tão absurdo, assim, cada vez que eu venho comprar azeite, o preço tá mais absurdo. Ai, gente, sem condições, sabe? Eu lembro da época que eu pagava R$15 no vidro de azeite. Mas precisa pegar, né? Então vou ver aqui qual que tá com o melhor preço e vou mostrar pra vocês. Gente, olha o preço que tá. Nossa, eu tô chocada. R$33. Tem aquele de 24, mas a embalagem é de plástico. Gente, deem preferência pra embalagem de vidro quando forem comprar azeite, tá? Porque isso dá diferença na qualidade do azeite. Então vou ver aqui, mas gente, olha isso, R$38, R$34, vou chorar, simplesmente. Ó, no fim escolhi esse daqui, La Espanhola, ele tá R$27,90 e eu tô pegando tipo único porque ele é o melhor pra poder refogar as coisas. Quando você vai esquentar, usa o tipo único e quando você vai usar numa salada, por exemplo, aí sim você vai pegar o extra virgem. Mas como lá em casa eu sempre uso pra refogar, né, na comida, enfim, raramente eu uso em coisas frias, eu vou levar o tipo único que é o que eu mais uso. Ó, e agora eu vim pegar chocolate, eu pego chocolate 70% que tá na minha dieta, aí tem esse daqui, que é uma embalagem meio bonitinha, eu esqueci o nome dessa marca, é uma marca meio chatinha de falar o nome, mas é a mesma dessa aqui. E ele tá R$8,99. Aí tem também da Hershey's e da Lacta. Só que da Hershey's é a mesma de 70%, né? Que é 70% cacau, tá o mesmo preço dessa. E da Lacta não tem de 70%. Então, geralmente, eu pego de alguma delas. Quando não tem 70%, eu pego 60%. Mas como tem dessa, e essa daqui é bem gostosa, eu vou pegar dela hoje.
Vim agora pegar o pão do Bruno, né? Que o meu pão eu compro na feira e do Bruno eu pego no mercado. Ele gosta dessa daqui, da Balduco. Só que ele gosta do pão normal, tradicional, sem ser o integral. E aqui não tem. Então, eu vou pegar dessa outra marca aqui, ó, da Visconti, que também é bem gostosinha. Ele prefere da Balduco, mas essa daqui também é bem gostosinha, bem parecida. Aí eu vou pegar dois pacotes, tá? R$6,29. E agora só falta pegar nata e iogurte pro Bruno, iogurte zero lactose, que é o que ele come na dieta dele, que ele tem intolerância, né? Então já tô vindo aqui na parte dos frios. E depois falta pegar as carnes para fazer as marmitas da semana, que eu vou fazer na segunda-feira. Então agora eu já cheguei aqui na parte dos iogurtes, da nata, que a nata é para fazer a sobremesa de hoje. E aí vou achar aqui o que ele come e pegar para ele. Gente, a marca que eu geralmente compro não tem hoje. Então vou pegar esse daqui, ó, da Lactfree. Ele até que tá com preço bom, tá R$3,39. E a partir de 4 ele sai R$3,09, né? Então hoje eu vou pegar 4, vai sair R$3,09. Geralmente eu pago R$2,99. Na outra marca que eu compro pra ele, essa Lactfree geralmente é bem mais cara. Então eu acabo não comprando sempre. Mas hoje, como tá com preço bom e não tem da outra, vou pegar dela. Ó, e o carrinho tá assim. E eu peguei duas barras de chocolate 70%, porque como tava com preço bom, né? Geralmente ela é um pouquinho mais cara dessa marca, então eu já aproveitei, já peguei duas dela. E agora eu vou achar a nata aqui perto da manteiga. Já achei aqui, ó. Tem da Líder, tem dessa marca que eu não conheço, tem da Firmeza. Eu vou pegar dessa marca aqui mesmo. É a mais baratinha, ó, tá R$10,50, a outra tá R$10,90. E essa daqui tá R$12,90. Então eu vou pegar só uma. É para fazer a sobremesa de hoje. E a nata, gente, a gente usa para fazer chantilly. Para quem não faz muita receita, né, às vezes não sabe, eu uso para bater chantilly, tanto nata quanto creme de leite fresco. Mas aqui onde eu moro é muito mais fácil e muito mais barato a nata do que o creme de leite fresco. Tanto é que aqui, ó, nem tem creme de leite fresco. Tem esses chantilly aqui prontos, só que são um absurdo de caro e não rende tanto quanto um desse. Então, tô levando esse daqui. E agora é só pegar as carnes das marmitas. Hoje tem que pegar carne moída e frango para fazer estrogonofe. E, gente, o legal desse mercado aqui, ele é atacadista, só que ele tem um açougue, o que eu acho que é difícil de ter. Geralmente os mercados atacadistas, pelo menos os da minha cidade, não tem açougue. E aqui tem, é um açougue bom e com preço bom. Então eu já aproveito e já pego tudo aqui. Ó, eu vou pegar peito de frango para fazer estrogonofe, tá R$16,90 o quilo. Semana passada eu comprei ele congelado e paguei cerca de uns R$ 12 no quilo. Só que aí o bom é que aqui eles já picam tudo bonitinho pra mim, né? Então não preciso ficar lá em casa. E a carne moída eu peguei de patinho, tá R$35,90 o quilo. Peguei 1,5 kg. Moidinha, que aí eu faço para as marmitas bem rapidinho de fazer na segunda-feira. Enquanto tá picando frango para o estrogonofe, eu fui confirmar minha lista de compra e eu vi que eu tinha colocado que eu precisava comprar cinco iogurtes para o Bruno. Então, tô voltando aqui para pegar mais um. E agora, peguei aqui o frango, R$ 27, deu 1,6 kg. E vamos pro caixa, compras terminadas. Ó, e agora são 9h40, tá, gente? Esse mercado, ele fica um pouco afastado, assim, da cidade, sabe? Ele fica mais na saída da cidade para outras cidades. Mas ainda assim é pertinho, assim. Da minha casa, ele é uns 5, 10 minutinhos de carro. Mas é que eu tava mais lá pro centro, porque eu fui deixar o Bruno numa consultoria que ele ia dar. Então eu deixei ele para eu ficar com o carro. Então agora vim pro caixa. Bom, gente, então agora acabei as compras, já coloquei tudo aqui no carro e agora eu vou pra casa, vou descarregar tudo. Vou mostrar pra vocês tudo que eu gastei aqui no mercado e tudo que eu gastei na feira e mostrar toda a compra completa pra vocês verem certinho. E agora 10h14 e todas as compras já estão aqui. E seguinte, vou mostrar tudo aqui para vocês. Na feira eu peguei abacaxi, banana, que é para fazer a sobremesa que meu pai pediu de Dia dos Pais. Aqui a mandioquinha salsa para as marmitas de segunda-feira. Aqui são as compras do mercado que eu já mostrei para vocês. Aí aqui cebola roxa para os legumes também de segunda-feira da marmita. Alho que não pode faltar, já tinha acabado aqui em casa. Tomatinho cereja, mamão, que tá na nossa dieta, no café da manhã, limão, aqui são os legumes, e gente, eu já compro tudo fatiadinho, picadinho assim, porque
Juro, fica mais gostoso essas fatiazinhas aqui diferentes, sabe? E se for fazer aqui em casa, eu não vou fazer desse jeito, porque eu não vou ter tempo de fazer assim. Então, facilita demais a minha vida já comprar tudo picadinho. E eu pago R$ 5 em cada bandeja dessa aqui, com legumes já picado. E pra mim, gente, compensa, tá? Não vou falar que é barato, que realmente vale a pena, mas assim, pra mim, pro tempo que eu tenho para fazer as marmitas e pelo gosto, porque eu acho que realmente fica mais gostoso. Eu acho que vale a pena, então eu já compro tudo picadinho assim, é que tem brócolis e couve-flor também. E essa daqui foi uma que eu ganhei de brinde, que é um repolho que eu vou acabar colocando junto nas marmitas também. E a salada, gente, agora eu comecei a comprar salada lavada, tá? Eu tinha muito preconceito com quem comprava salada lavada, mas gente, eu realmente não estou tendo tempo. E eu tô vendo que quando eu não compro lavada, eu simplesmente enrolo para lavar e acabo não comendo tudo que eu precisava comer. Então agora eu tô comprando a saladinha lavada. Eu compro sempre na mesma barraquinha que eu compro os legumes. Então o cara sempre me faz um descontinho, né? Na feira é sempre assim. Se você compra muita coisa, eles sempre te dão um desconto, sempre te dão um brinde. Então ele faz um descontinho, ela custa R$ 8, mas ele acaba dando um desconto no final da compra. Então eu já compro lá. Essa daqui é a alface americana. E aí, gente, a compra completa no mercado deu R$ 298 e na feira deu R$ 143. No total, a compra ficou R$ 342, porque aí tem os quebradinhos dos centavos, né? Então deu R$ 342 a compra total para a semana com produtos de limpeza, papel higiênico, com tudo, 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 tudo que a gente come, que a gente compra durante a semana, então agora tá completinho. E agora provavelmente não preciso comprar mais nada até o fim da semana. E agora, gente, vou continuar o meu sábado. Então, o que que eu tenho para fazer aqui agora? Eu preciso guardar todas essas compras, preciso lavar essa louça e fazer a sobremesa, tanto a sobremesa que eu vou fazer pro meu pai, quanto a sobremesa que eu vou fazer pro tio do Bruno, que é um brownie. E enquanto isso, gente, que eu tenho que fazer essas coisas, eu vou colocar umas aulas minhas para rodar no notebook, vou trazer ele aqui para cozinha e vou deixar umas aulas minhas rodando, que são umas aulas complementares assim do curso que eu faço. E aí, enquanto eu vou fazendo essas coisas, né, sobremesa, ajeitando aqui a cozinha e tudo mais, eu vou ouvindo as aulas e aí depois eu respondo as perguntas que tem para responder, que é tipo assim, é uma nota extra, sabe? Não é a minha aula normal, é um extra, então eu vou fazer tudo isso enquanto eu tô fazendo tudo e já adianto, né, gente? Já consigo eliminar isso daí. E é isso. Então, vou deixar vocês aqui no tripézinho, gravando enquanto eu vou fazendo tudo isso. Então vamos lá, né, gente? Dá continuidade para esse diazão. Gente, seguinte, acabei de fazer o creme da minha sobremesa. Eu vou fazer um pavê de banoffee que meu pai viu na internet, pediu para eu fazer. Aí aqui nesse creme, o que que eu fiz? Eu cozinhei 2 latas de leite condensado e eu já tinha mais uma meia lata de leite condensado cozido na geladeira. Aí eu misturei elas com um creme de leite e eu bati aquele chantilly, né? Aquela nata que eu comprei agora há pouco no mercado. Fiz um chantilly e aí misturei tudo. Então, ó, ficou uma misturona gigante e, gente, ficou deliciosa, ficou muito, muito gostosa mesmo. Como a sobremesa é com banana, no Dia dos Pais é só amanhã, eu não vou montar ela agora. Então, eu vou fechar esse pote aqui, vou deixar esse creme pronto na geladeira. E aí, provavelmente hoje à noite ou amanhã cedo, eu vou e monto a sobremesa, que aí é só fazer intercalando bolacha, maisena, esse creme e banana e finalizar com uma canela por cima. Então, era só isso que eu precisava fazer para hoje. Vou tampar esse pote, vou colocar na geladeira e vou começar a organizar a cozinha e também fazer o brownie, que é pro tio do Bruno. E como eu falei para vocês também, eu já tô aqui com as minhas aulas, assistindo elas enquanto eu vou fazendo.
Gente, seguinte, agora é 1 hora da tarde e eu já lavei toda a louça que tinha pra lavar, já guardei a louça, já lavei de novo, já guardei de novo. Então, assim, tá basicamente agora sem nada na pia. E agora eu também já almocei. Além disso, eu fiz o brownie, né? Mostrei o vídeo aí pra vocês, fui filmando enquanto isso. E pra quem não sabe como fazer um brownie, tem uma receita maravilhosa de brownie aqui no canal. Eu vou deixar o link aqui na descrição, que é a minha receita preferida da vida. E lá tem todo o passo a passo certinho pra ele ficar bem com a casquinha crocante em cima, sabe? Fica perfeito. Gente, 1h29 agora, eu tô saindo, eu tenho que passar numa padaria pra pegar um presente que eu ganhei. E vou passar a buscar o Bruno também. Como eu falei pra vocês, o Bruno, ele foi dar consultoria hoje cedo, né? E aí pra eu poder fazer as compras, eu fiquei com o carro. E aí agora eu vou lá buscar ele, que ele terminou as consultorias, foi almoçar com o amigo dele. E gente, agora nesse momento, na minha casa, estão meus pais e minha amiga que faz aniversário hoje. Que eles estão aqui na cidade, eles precisavam almoçar e precisavam também terminar de fazer mais algumas coisas, então eles vieram aqui pra casa, porque meus pais moram em uma chácara que é afastada da cidade, então não dá pra ir lá almoçar e voltar. Então eles vieram aqui em casa, trouxeram a comida que eles tinham encomendado, uma feijoada e tal, e aí eles estão lá almoçando, então eu tô saindo, eles estão ficando aqui em casa, e aí eu já volto pra casa. Gente, olha aqui, já estou com o Bruno, já busquei ele. E agora a gente passou aqui na Holandesa, que é a padaria que a minha amiga trabalha e que ela deixou um presente pra mim. Então, vou abrir aqui e mostrar pra vocês. Gente, olha isso, que coisa mais linda! Isso daqui é um bombom de morango com brigadeiro de pistache e chocolate branco. Essa minha amiga, a Tawane, ela é uma confeiteira, gente, assim, melhor da vida. E ela fez esse bombom ontem e eu fiquei babando nos stories. E aí ela falou que ia fazer pra mim. E ela fez essa caixinha inteira. Essa caixinha nem tem no cardápio da panificadora. É só no cardápio de eventos. Não tem pra vender avulso, sabe? E ela preparou pra mim. Olha que coisa mais linda. Gente, tem bombom de tudo aqui, ó. Tem damasco recheado, brigadeiro de pistache. Esses daqui eu sei que são uma pirâmide. É de Nutella e a outra é de whisky. Eu nem bebo, mas com certeza eu vou provar. Ah, é que tem essas borboletinhas, ó. Gente, é tudo de chocolate, tá? E é tudo chocolate bom. Chocolate de verdade, assim. Olha que capricho. Tem de Oreo, de cereja. Ó, tem até o cabinho da cereja. Que lindo. Depois eu vou mostrar bem certinho pra vocês. Gente, agora são 3 horas da tarde. A gente acabou de chegar aqui na empresa da família do Bruno. Porque eu vim pegar o meu defumador, porque eu vendi ele, né? Pra quem chegou recentemente aqui, eu sou chefe de cozinha. E eu sou especialista em churrasco e carnes defumadas. Porém, estou saindo da profissão, estou saindo desse ramo. Então eu resolvi vender meu defumador, que eu vou mostrar ele pra vocês. E aí hoje o meu pai vai vir pegar, porque um amigo dele que comprou, então meu pai tá vindo aqui pra pegar. E aí o defumador ele fica aqui na empresa da família do Bruno, que tem um lugar aqui que eu deixo ele guardadinho. E aí vou mostrar pra vocês. E agora eu tô aqui. Aqui é a parte do refeitório, a parte de baixo, né? A empresa mesmo é lá em cima, é uma fábrica de etiquetas e rótulos. Ó, e aí ele tá aqui. Aí esse daqui é o defumador, aquele lá é o carrinho dele. E aí a gente vai só esperar meu pai chegar pra gente poder levar pra lá e colocar na caminhonete. E, gente, eu já vim, ó, com roupa de treino pra poder sair daqui e já ir treinar. Mas a vontade de treinar tá bem, bem, bem pequena. E agora são 6 horas, nós já chegamos em casa e eu acabei de preparar o nosso café da tarde. Aqui é meu pão com queijo fresco grelhado e orégano. E aqui o café da tarde do Bruno é uma crepioca com carne moída e também um iogurte com granola. Aí agora a gente vai comer e a gente já tem que se arrumar correndo pra ir lá pra casa dos meus pais pro aniversário da minha amiga. Myself wondering, what did happen to the last 10? I ran away with my life fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Oi, oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje é domingo, agora são 7 horas da manhã. Eu acabei de acordar, eu realmente, assim, acabei de acordar.
E eu vou começar a montar a banoffee agora, o pavê de banoffee. E ontem eu não finalizei o vídeo com vocês porque eu queria mostrar montando essa sobremesa. E aí já vou aproveitar e também já vou estender esse vlog para hoje também, mostrando como que vai ser nosso dia. Vou deixar umas partes aqui para vocês. Hoje é dia dos pais, então a gente vai no tio do Bruno, no meu pai e também no pai do Bruno. Então o nosso dia vai ser esse e provavelmente vai ser exatamente só isso que a gente vai fazer hoje. Então é isso, vamos lá? E para fazer esse pavê de banoffee, a gente vai precisar do creme, que eu preparei ontem, né? Ensinei vocês. Banana, bolacha maisena. Aí eu não sei se vai usar esse pacote inteiro, né? Porque no caso eu tô fazendo uma receita bem grande. E peguei aqui uma travessa bem grandona. Vou ver se eu consigo fazer um caprichozinho, que eu vi no vídeo que ele me mandou, que a pessoa colou umas bananinhas aqui na lateral. Vamos ver se eu consigo fazer isso daí também, pra ficar bem bonitinho. E, gente, o brownie de ontem ficou assim, ó, super durinho por cima. Eu amo desse jeito. E por dentro ele fica bem cremosinho. Ai, que maravilhoso. E aí, provavelmente, eu vou levar nessa forminha mesmo lá pro tio, não tem problema. E a gente também encomendou dois empadões. Um a gente vai levar lá pro tio pra gente comer de café da manhã com ele. Então a gente vai levar o empadão e o brownie. E outro para comer à tarde lá na casa do pai do Bruno. E aí a gente comprou essa barra aqui, ó, de chocolate com café, que o pai do Bruno ama café. E esses vão ser nossos presentes. Vai ser o tempo que a gente vai ficar com eles. E essas comidinhas que a gente fez e comprou para agradar eles. E vai ser isso, nosso dia dos pais. Aqui eu também já deixei um potinho com leite, porque aí eu vou molhando a bolacha maisena aqui nesse potinho com leite. E agora eu tô pensando, eu acho que eu vou jogar um pouquinho de canela aqui nesse leite, pra dar um gostinho, né? Porque banoffee com canela é maravilhoso. Então, vou fazer isso também. Vou jogar um pouquinho de canela, vou misturar e aí vou molhando a bolachinha aqui. Gente, ficou pronto a nossa banoffee. Ó, eu tentei fazer aquele detalhe na lateral, mas não deu muito certo, ó. Ela cobriu tudo. Ai, que dó, mas enfim, dá pra ver um pouquinho, né? Mas ó, como que ela ficou gigante, gente. Essa travessa ela é bem grandona. E aí encheu tudo. E o creme, ele ficou muito, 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 muito absurdamente cremoso, assim. Nossa, ficou muito bonito, uma textura bem gostosa. E aí, ó, montei tudo aqui e no fim eu usei todo aquele creme, usei um pacotinho e meio de bolacha maisena, né? Aquele pacote lá vem três desse. Aí eu usei um e meio. Aí sobrou um e meio também. Usei cinco bananas na receita, sobraram essas duas aqui, vai ficar aqui em casa agora, né? E é isso. Agora eu só vou tampar, vou deixar na geladeira e mais tarde a gente vai passar aqui pegar para poder levar no almoço com a minha família. E aí esse daqui eu só vou levar mesmo, ele assim. E aí a gente já já vai sair. Aí agora são 7h40. Então foram 40 minutinhos, desde acordar até fazer tudo isso. Então agora eu vou lá me arrumar. E pronto, terminei de me arrumar. Eu ainda vou colocar um casaquinho aqui por cima, mas ó, coloquei brinco, coloquei relógio, pulseira, passei uma maquiagem. Eu tomei banho, lavei o cabelo, né? Então já sequei o cabelo também. Bruna arrumou a cama. E agora a gente vai sair e. São 8h39. Pessoal, 8h43, a gente acabou de chegar em casa. A primeira coisa que eu já fiz para não esquecer foi tirar as carnes do freezer, que ontem, quando eu cheguei do mercado, eu coloquei elas para congelar. E amanhã eu quero fazer uma faxina bem rápida e fazer as marmitas bem rápida também. Então, assim, vai ser o vlog de segunda, fazendo as coisas mais rápido possível da história, porque terça-feira é feriado. E, gente, na terça é feriado aqui na minha cidade, é um feriado só da cidade, então as cidades em volta também não são feriados, é só daqui mesmo.
Mas, como é feriado aqui, o Bruno não vai trabalhar na terça e, consequentemente, ele também emenda segunda-feira. Então, segunda e terça ele não vai trabalhar. Então, eu quero tentar deixar o meu dia mais livre amanhã. Então, gente, amanhã o vlog vai ser, assim, potente, viu? Potente, porque eu vou fazer tudo meio que ao mesmo tempo. Então, eu acho que vai ser o vlog mais legal de todos. E com isso, eu já vou encerrando o vlog de hoje, desse fim de semana, na verdade, né? Foi vlog de compra de ontem, do dia de ontem, do dia de hoje. E é isso, nosso dia hoje foi super, super gostoso. A gente teve um dia realmente só de descanso, só visitando a família. A gente gosta de estar em família e a gente se dá bem com todo mundo. Então, realmente, é um tempo muito gostoso. Então, a gente acabou de chegar em casa agora, a gente vai tomar um banhozinho, vou tirar a maquiagem, né? E a gente já vai se preparar pra ir dormir, porque amanhã, como eu falei pra vocês, eu quero fazer tudo o mais rápido possível. Então, sim, mesmo sendo, de certa forma, feriado pra gente, eu vou acordar cedo, vou acordar às 5, pra adiantar mesmo o meu dia e já ficar livre no restante dele, pra gente poder sair, poder passear, fazer alguma coisa. E aí eu vou mostrar tudo pra vocês no vlog de segunda. Então, esse vlog que vocês estão vendo agora, ele tá entrando na quinta-feira no canal e segunda já entra o vlog de amanhã, que é o vlog de segunda. Então, eu tenho certeza que vocês vão gostar muito. Então, se você gostou desse vídeo, já deixa seu like aqui embaixo e se inscreve no canal pra não perder nenhum vídeo de agora em diante, pra assistir esse vlog que vai sair na próxima segunda. E é isso. Um beijo pra vocês e nos vemos no próximo vídeo. Até mais. Tchau, tchau.